Aí, pessoal, peguei um, hein? Ó, pessoal, o primeiro. O primeiro, pessoal, ó. Estreando a varinha, hein? Ó. Ih, foi embora. Foi-se embora. Era pequeno também. Foi embora. Mas tá tendo ação, né? Menos mal. Peguei, pessoal. Peguei o primeiro, ó. Vou te falar, aí é grande. Olha o tamanho da lepa. Agora, cadê meu passaguá? Pessoal, aí, ó. Chegou a charutar a isca. Olha aqui. Hehe. Sabia que tinha. Olha aqui. Dá só uma olhada como é que charutou a isca. Ó. Tamanho da bocona dele. Top demais, hein? Vou ter que ir ali pra beirada ali pra poder tirar ele. Pessoal, dá só uma olhada aqui, ó. Hoje tá com muito vento.
Mas muito vento hoje, né? Mas já saiu o primeiro, ó. Tamanho bom. Tá segurando esse aqui para fazer o frito, né? Já tá uma ventania. Aí pessoal, o tamanho. Hoje tá ventando muito, não para.